Carnaval de Porto Alegre, grande destaque aqui é a Prefeitura de Porto Alegre, secretário de Governância, Cássio Trujillo aqui. Carnaval é uma manifestação popular, é arte, é alegria. Ele conecta as pessoas e integra as famílias também, não é isso aí, secretário? Perfeitamente, um grande espetáculo. Esse ano mais lindo, mais bonito do que nos anos anteriores, coroando essa também que é uma cadeia produtiva do carnaval que funciona o ano inteiro. E a consumação se dá aqui uma vez por ano com esse espetáculo que a gente vem aqui assistir. A estrutura renovada, melhorada, para bem receber a população de Porto Alegre, dessa vez por hora de chegada. O carnaval também movimenta a cadeia econômica, né? Exatamente, né? É uma cadeia produtiva onde funciona o ano inteiro, nos barracões, nos ateliês, né? Então tem toda essa questão cultural importante da manifestação das pessoas, né, de quem ama o carnaval, mas também essa cadeia produtiva importante que movimenta a economia. E hoje aqui no Porto Seco, provavelmente, os deuses da felicidade, os deuses da alegria, os deuses das energias positivas se encontram hoje aqui, né? Com certeza, estamos inclusive com lua cheia aqui, iluminando a todos também, né? Essa energia dá pra sentir, essa energia positiva, essa energia de fé, de paz, de muito amor e de muita luz. Que o universo conspire a favor do Carnaval de Porto Alegre. Com certeza, já está conspirando.